primeiro mês do comandante, né? O que mudou no Fluminense com Mano? Em apenas 8 partidas à frente do Fluminense, o técnico Mano Menezes conseguiu transformar o desempenho da equipe carioca da água para o vinho, né? Com 4 vitórias seguidas, o tricolor está bem próximo de deixar a zona de rebaixamento, algo que já era improvável. Há menos de um mês, o treinador completou um mês no clube no último final de semana. Dessa forma, o time deu um salto de 6 pontos para 20. Né? Um triunfo sobre o Vasco no sábado 10 às 21h30 de Brasília, no Nilton Santos, pode fazer com que o tricolor figure fora do Z4 depois de 16 rodadas. Né? Na quarta, o desafio será pela Copa do Brasil contra o Juventude, às 21h30, horário de Brasília. Né? No Maracanã, o Fluminense precisa vencer por 2 gols para avançar, caso triunfe por 1 gol de diferença. A decisão da vaga será nos pênaltis. Né? Mano Menezes tem tido um grande início no comando do Fluminense. Mudança no estilo e jogo mais vertical. Desde que assumiu, Mano busca implementar um estilo de jogo diferente daquele empregado por Diniz. Nos últimos 2 anos, os toques curtos e a posse de bola, que muitas das vezes tornava-se improdutiva, deu lugar a um jogo mais posicional, né, e vertical, tendo assim mais intensidade com uma forma direta e constantemente em direção ao gol. Né? Diante do Bahia, no último domingo 4, o Fluminense procurou simplificar os lances, sempre buscando o gol e a finalização em vários momentos. Apostou na velocidade dos pontas Serna e Arias, né, que exploraram bem os espaços em rápido contra-ataque, assim como na bola longa com Thiago Silva e Thiago Santos, também não deixou de pressionar a saída e forçar o erro do adversário. Né? Defesa mais protegida e equilibrada com Fernando Diniz em 2024, a equipe ficava vulnerável da defesa e perdeu muitos pontos por erros individuais, com o excesso de toques na própria área. Os adversários tinham o antídoto ao adiantar a marcação, forçar o erro e recuperar a posse, né, pós perda. A bola aérea também era frágil e um ponto negativo durante a campanha. Né? A chegada de Thiago Silva trouxe mais qualidade e experiência ao setor, visto que o ídolo orienta a todo momento seus companheiros e é diferenciado com ele em campo. O Fluminense ainda não sofreu gol e também ficou com mais forte das bolas aéreas. Outro fator importante é a volta de André, que protege bem a frente da área e ainda qualifica a transição ofensiva. Thiago Silva trouxe mais experiência, segurança e qualidade à defesa do Fluminense. Uso dos meninos da base. Né? Nós temos, nos tempos de Diniz, Cauã, Elias, tinha pouca chance, mesmo com a queda brusca de rendimento de Cano e John Kennedy. Mano foi certeiro ao dar oportunidade ao jovem, que estufou a rede 4 vezes nos últimos 6 jogos, né? E foi decisivo contra o Criciúma, Cuiabá, Bragantino e o Bahia. Das crias mais conhecidas, André e Martinelli seguem como titular, enquanto John Kennedy tem perdido espaço, né? E não consegue reencontrar o bom futebol de 2023. Alexander e Felipe Andrade têm entrado. Esquerdinha apareceu muito bem contra o Cristian, Isaac está lesionado.